da noite de hoje, última luta do filho há 11 anos, esses que já enfrentaram mais vezes do que gostariam. Esse é o quarto combate entre esses dois lutadores. Partiu para cima do Gabriel Oliveira, passa reto também de novo. Mais um que passa reto e ataca, vai pegando um pouco, segura nas cordas. Vai na frente, partiu para cima, apertou e pro seu finalizador Gabriel Nogueira. E a marquinha de rato lá de fora. Lembrando que o lutador do lado de fora do ringue tem que voltar para dentro do ringue em 20 segundos. Começam a lutar, né? Se o árbitro do caso Railê Lima tivesse completado a contagem de 20, seria um bom para Gabriel Nogueira, mas agora na frente de fora do ringue vai tomando a vantagem. Parte para cima de Gabriel Nogueira, prisões ali na altura dos cômodos, regras válidas. Normalmente a luta não para uma classificação, é apenas um ponto para o adversário. Oh! Pancada fortíssima agora. O tapa aqui do outro toma. A luta com a cabeça. A de Gabriel Nogueira vai colocando o campeão na posição comprometedora. Ainda achou a cabeça. E vai na contagem. Oh, a contagem não passa de um. A contagem não passa de um. A luta continua 0 a 0. 0 a 0 com esses dois. Hoje já foram amigos, já foram melhores amigos, inclusive amigos do árbitro. A luta metódica, a luta carregada de ódio, carregada de história. Vai Gabriel Nogueira. Do lado de baixo, do lado de fora do ringue, Gabriel Oliveira entra no ringue e agora os lutadores no momento controverso da luta. Com apenas 3 minutos de luta, Gabriel Oliveira tem vantagem. 1 a 0 pelo Lobo para cima do anarquista. Ah, essa puta pelo Lobo, toda a cidade. Mais uma por aí. Ah, terceira para atender o pedido da plateia. A marquinha de 3 agora. Vai atendendo as regras. Pede um pouquinho de distância. E continua atacando a marquinha de bola na sua volta. Sobe no seu sapato, mas o melhor atleta de escapou do nosso corpo. Agora partiu de cima do cara, de cima do cara, de cima do aqui. Levanta! Que simplesmente fenomenal! Vai pra contagem agora na Arcade. E essa não passa do 1. Gabriel Oliveira está no ponto. Bora lutar! Com poucos minutos de luta já conseguiu o primeiro ponto dessa partida, que vai durar meia hora. Temos agora 4 minutos e meio apenas. E agora na Cade vai vendo ali a submissão. Vai pro batalhão para cima de Gabriel Oliveira. O campeão não desiste, ele desiste. É apenas um ponto para a Cade. Nogueira, mostrando o porquê que o maior trabalho técnico do Brasil tem a desvantagem dos pontos, mas a Gabriel Nogueira está no topo do motorista. Perdido a atacante do trecho do novo caçador, vai agora prendendo ele contra as cordas, vai botar para poder contra o Bob Castro ali, o super sarradinho da Vila, fazendo a provocação. Aí com o Gabriel Oliveira, a contagem continua, a contagem vai até 20, o ato está 9. Agora, a Marquinhos com toda a vantagem do mundo, jogando as costas de Gabriel Oliveira contra o Leito, faz ali o tchauzinho pra câmera. E o show vai para aqueles que não têm benefício de estarem assistindo essa luta no YouTube, no futuro bem próximo. Levantou Gabriel Oliveira nas costas do campeão contra o lado mais duro do ringue. Esse aqui é o seu campeão. E é por isso que acabando. Eu vencendo ou não, sua categoria morre, porque eu vou embora. Lembrando que no torneio de peso dos leves do fim das anos, a Marquinhos era o campeão e perdeu o cinturão para Gabriel Nogueira. Meu Deus do céu, para o driver mais duro. E na contagem de 11, Gabriel Oliveira se coloca novamente dentro do ringue e a luta continua. Luta empatada, Iron Man de 30 minutos, dá pra... minutos. 10 minutos de luta. Agora aqui a gente vai ali tentando colocar a Gabriel Oliveira, se prender pelo braço, colocando numa submissão, maltratando os membros superiores do outro, maltratando os membros superiores do outro, resiste bravamente. Vai puxar sem qualquer tipo de compaixão, mas não vai olhar nada, é difícil. Lembrando que a contagem está 1 a 1, um para o Lobo Caçador, um para o anarquista da Fio, vai levantando o Gabriel Nogueira, pressiona contra as cordas, vai lutar para correr, entrando nas cordas, passa reto pelo Lobo Caçador, anda, desviou, menos 10. E o campeão vai retomando a sua vantagem. Belíssimo retorno da altura da luta. Mais uma contagem. Não! Essa ficou 2. Gabriel Oliveira vai perdendo a energia da audiência. Levanta na frente, com as cordas, tentando vencer, que foi esse tapa no peito. Mais uma contagem da Gabriel. Ah, não! Não, a corda parada de corda, a contagem não era da Gabriel. Luta ainda empatada, Gabriel Oliveira começa a se perguntar o que ele deve fazer para retomar a sua vantagem. E aqui ele vai se erguendo, com um tanto quanto perdido. Nogueira volta ao controle da luta, mais uma etapa fortíssima no peito, uma segunda, para deixar registrada a terceira. Partiu para cima. A quarta tapa no peito e ela continuamente falando. Ela vai levantando na frente, ela vai levantando. Uma pancada com a sola do tênis. Gabriel Oliveira, por essa não esperava. O anarquista irritado com as marcas do seu pé. Agora as coisas vão ficando sérias, ele parte para cima de Gabriel Nogueira, ele vai mostrando os seus strikes. Ele vai proclamar o melhor striker técnico do Brasil. Como o Iacuz agora. Numa posição tanto quanto de pugilista, vai tentando estabelecer a sua vantagem para cima do novo, para cima do campeão. Mais tapas ali na altura do peito. Partiu para cima, ficou na sola na bota do campeão. Chegamos à metade da luta, 15 minutos de luta. Sensacional o back body drop. Chegamos na metade da luta, 15 minutos, 1 a 1. O anarquista e o lobo caçador completamente empatados. Acontece agora na frente, vai se aproveitando da sua vantagem, vai fazendo um pouco o caso do Gabriel Nogueira. Gabriel Nogueira viaja na casa, vai conseguir ajoelhar no pé do goleiro Gabriel Nogueira e vai para mais sets, mais shots fortíssimos do crânio do lobo. Preparou agora o cruzar aí, vai jogar do outro lado do rio. Gabriel Nogueira pula para o lado de fora, desvia, vai no chute, vai subindo na terceira bola do lobo, caçador pulou. E os dois vão marcar eles novamente, depois da reversão de Gabriel Oliveira. Na hora que eu pulei. Dá. Lembrando que essa maluca de 30 minutos já passamos a metade. Gabriel Oliveira vai se levantar. Anarqueira completamente perdido. Opa! Vem de fora! Agora mais tapas do Gabriel Oliveira. No peito de Anarqueira já vai ficando avermelhado, já vai mostrando aí os sinais de batalha. Opa! Segurou pela perna. Isso! Sensacional! E agora vai colocar na sua cruzão de vem por aí. Alcança a quadra e a parada, alcança a parada de corda. Parada de corda para Gabriel Oliveira não vai ao nenhum. Lembrando que se a Anarquês não soltasse, olha que o Railon Lima teria a opção de desclassificar a Anarquês, que seria mais um ponto para Gabriel Oliveira. Cuspida na cara! Meu Deus do céu! O que foi isso que caiu no ringue? Espero que não tenha sido dente. Fez um Dragon Steel 300 e vai na próxima. É a palavra de hoje. E o campeão está contando as coisas com você aí. Veja a parte de sofrimento na cara do campeão. Bem longe do ringue. Bem longe do ringue. Vai. Você. Fez o giro, consegue fazer a reversão. Joga na frente do lado de fora do ringue. E consegue se livrar do Encolor. Não vai a lugar nenhum, já estamos nos aproximando de 20 minutos de luta. Tá com a vantagem, respira. E o placar está 1 a 1. Tá rico. Nesse momento, 20 minutos travados de luta. 20 minutos de luta, agora novamente ele colou. Opa! Parece que porque ele foi tentar de novo sair um tênis longo, eu acho que isso não deu certo. será que vem por aí? Pelo amor de Deus! Sensacional a reação do Gabriel Oliveira, foi pra contagem! Não passou de dois, continua 1 a 1 a luta. Bateiro agora vai desmoralizando seu adversário, ele não deveria ter retirado seu tênis. Talvez ele devesse tirar o outro para ficar legalizada a situação. Tá tranquilo? Tudo bem, então. E agora vai para mais uma contagem da Gabriel Oliveira. Não seria possível passar uma camada de tinta entre a mão do árbitro Railan e a lona do momento em que Gabriel Nogueira alcança mais uma contagem apenas de 2. Gabriel Nogueira agora já vai tentando recuperar essa energia, né? Que a gente vai se levantando, talvez um tanto quanto perdido. Os lutadores agora, de vez voltados, ataca desmoralizante, eles vão trocando gentileza. Tapa de lá, tapa de cá. Meu Deus do céu, uma briga agora, agora que está uma briga de estudantes de ginásio do lado de fora da escola, 5 minutinhos de alegria. A gente agora vai para mais uma contagem. Os outros Gabriel passando 2. Não passou 2. Lembrando que o placar continua 1 a 1. 23 minutos de luta nesse momento. 1 a 1. Falta 7 minutos de luta. É um pra lá, um pra cá, um chute do anarquista, um laiador. Gabriel Oliveira parte pra cima, não encontra ninguém no corner. A Anarquente vai levantar seu adversário. Na posição da tortura argentina, bateu. Oh! Gabriel Nogueira agora sentindo as costas. Anarquente perdido dentro do ringue. Lembrando que a contagem é de 20. Gabriel Nogueira agora perdido dentro do ringue. Bob Castro vai distraindo o árbitro. Enquanto isso, o árbitro chegou na cadeira. Oh, não, não vai sair desse jogo. Quase me fez perder a cadeirada. Se tu não é uma cadeirada, seu merda. Oh! Eu acho que não vai. O plano Bob Castro se sacrifica do super kick Gabriel Nogueira na frente, continua sem saber onde está. Gabriel Nogueira agora tem a vantagem. quer. Não encontrou o alvo certo. Você vê aí, Bob Castro estatelado no chão. A Marquês dentro da lona. E Gabriel Oliveira de fora, enquanto a contagem continua. Contagem de 5, Gabriel Oliveira dentro do ringue. Mais uma vez, 25 minutos de luta agora. Quase 26. Estamos aí, inclusive, mais perto de 26 do que 25. Gabriel Nogueira agora vai se preparando. Nesse momento, 26 minutos de luta. 26 de 30. Estamos nos aproximando dos minutos finais desse combate. Ai, meu Deus, pra cima. Vai que vai pro corpo ao lado. Larga o escudo na frente. Mas olha. Pra mais um. A bicuda nas costas, Gabriel Oliveira numa posição contra-engrejada, o chute agora vai levantando, parece vamos pro Joker. Não? Brasil vem chegando com combates entre os voadores de próximo campeão dispensado. Bora lá, tá bom? Gabriel Nogueira vem encenar aqui.